Opa, vamos nessa! Com tempo bom, o céu tá azul, daqui a pouquinho bola rolando, chega mais! Eu, Gustavo Villani, tenho aqui na cabine número 4 da EA Sports o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos a partir de agora. Podemos esperar um grande jogo aqui, Caio? Basta olhar os números do time nas três primeiras rodadas para a gente ver que a situação não é nada boa. Mas hoje o time precisa esquecer a tabela e buscar uma vitória. O PSG vai puxando o ataque. Devolve a bola para eles. Di Maria. Bloqueia a bola. Se fizer, passa à frente. Draxler. Gol! Do PSG! Que pressão foi essa, Caio? É um time que costuma jogar marcando lá em cima, pressionando forte. Se errar ali, eles não perdoam. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Neymar. Leu bem, se posicionou e cortou uma bola. Alexandro. Ele vai descendo com opção. O PSG sai para o jogo com a bola retomada. Verratti. Olha o Verratti descendo com a bola. Não passa na defesa. Cristiano Ronaldo, que passe. No vazio. A jogada de ataque não acaba em lugar algum. Boa chance para empatar. Gol! Ele empata o jogo. Assegnato la formazione di casa con il numero 9, Álvaro Morata. Gueye. Draxler pediu, recebeu. A bola de graça. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. O que é isso, Caio Ribeiro? Belo lance. Bentancur. Bela defesa. A bola de endereço. Ela sai pela linha de fundo, escanteio. Arrepia, tira dali. Pode fazer para desempatar. Belo desarme. Acaba o perigo. Recupera a posse da bola. Vem Neymar no ataque. Intervenção para salvar na área de defesa. Cristiano Ronaldo na beira do campo, pode vir para cima, tem liberdade. CR7 bateu, defendeu, olha a sobra. Para fora, a bola passa perto do Caio. A marcação estava muito próxima e acabou atrapalhando na hora do chute. Gueye. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Grandalhão Álvaro Morata. Vem buscar a bola aqui atrás. Quer jogo. Recebe Morata. Bentancur. Defendeu. Atenção, está em jogo. Foi uma defesa difícil e muito importante para o moral do time. Se não fosse o goleirão, eles iam ter que correr atrás do empate. Deu boa bola, bola boa. Pega o goleiro, tá viva.
Sensacional, ele tira de lá. Vilani, destaque para o goleiro que salvou o time de levar o desempate. Agora, a marcação não pode bobear. Não... A bola chega, a chance é boa. Carrega, dá até para bater. Gol! Do PSG! Se tem campo, ele carrega. Quero ver! Dá um bote na hora do chute. Que espetáculo! Salva a defesa. Cristiano Ronaldo. Que bola para empatar! Boa interceptação. Ele leu bem. Gol! Ele empata o jogo! Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Cristiano Ronaldo! Que enfiada de bola no ataque! Vamos para o jogo. Lei da vantagem. Teve falta, o árbitro preferiu seguir. Recebeu a bola enfiada. Errou. Passa tirando tinta. Ele estava cara a cara com o gol, Caio. Caprichou demais. Tentou dar um toquinho do lado, mas ela acabou saindo. Volta aqui, meninão. Escapa não. Amarelo para ele pela jogada do lance anterior. E o árbitro foi bem, deixou o lance correr, guardou o cartão para não prejudicar o ataque e depois puniu. Kim. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Cristiano Ronaldo partiu, tá no ataque. Atenção para fazer e desempatar. Para no goleiro, olha só o rebote. Bloqueia a bola. O árbitro pede a bola e encerra o primeiro tempo. Jogo pegado, disputado, 2-2. Caioba, como foi o primeiro tempo do Cristiano Ronaldo? Me conta, amigo. Ele foi para a rede, Vilani. Teve participação importante nesse empate parcial. Já mostrou que está ligado no jogo.